Olha que moreninha. Essa tem que segurar só pra vocês verem a morena. Que quadril, filha. Ó. Isso é louco, tio. Gostaram, né, molecada? Vamos na casinha do cachorro por causa de vocês. Ó, é verãozinho bom. Olha lá a azulzinha, aquela que eu andei esses dias. Fui em São José. Tá indo ou tá chegando? Não, cheguei de São José. Ah, tá no São José, achei que você foi viajar. Tá devagar as coisas. Parado. Ei, não pode trazer um adesivinho pra colocar na tua moto. Pior que eu não tenho nenhum aqui. Pô, estraga aí.